Deus. Tá certo. Tá. Vamos é que... Isto é só piada. Tipo, quem vive em cidades e aqui fica maravilhado. E agora vamos. Há pessoal que vai à caça de pokémons. Então andamos à caça do homem em pé. O Bigfoot. Yeah. Mas eu lembro-me dessa cena estar aberto. Lembro-me boa. Bem, vamos entrar aqui na Floresta Lauro Silva. E acho que é desta que a gente apanha o homem em pé. Ele deve estar, como tu disseste, apanhar um homem em pé com este calor, provavelmente já está sentado. E é a carqueja. Carqueja da madeira. Um gajo a passar nesta ferida. Já, olha, isto é um. Olha, mas isto é. Olha, isto é uma cena que tem que ficar gravada. Um gajo a passar nesta ferida, no meio destas urzes e desta carqueja, e supostamente é ar puro, mas no meio deste ar puro está a vir um certo cheiro a bosta. E eu acho que os turistas aproveitam para ir dentro dos arbustos. Não, aqui na ferida não tem nada, mas o pevito que está a chegar. Esquece. Bem, será para aqui que o homem está sentado? Não. Deve ser para este lado. Onde é que está esse gajo? Está ali. Ali está ele. O famoso homem em pé. Finalmente. Capturamos o gajo. É ali o homem em pé. Opa, é ali. O famoso homem em pé. Boa. Ele está de pé, mas eu cá já me sentava. Não vale a pena ir lá mais próximo do gajo. Conseguiste fotografar daí? Parece coisas do alienígenas. É, não é? Pode ser interessante. Pois um gajo aqui já não consegue tirar nada de jeito.
Acho que fica a andar nestas veredas, sim. Uma coisinha de poeira.